Tem um GPS aí? Ou tem um velocímetro aí do seu celular? Hã? Um negócio do celular pra ver a velocidade? Então eu só vou mostrar aqui mais ou menos. Ele tá gravando aí até. Só não pode desligar ele. Vira ao contrário, senão o sensor vai pegar. Sim? É. Fala, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo, velho. Não podia nem estar andando com essa moto, mano. Vou falar pra vocês, velho. Mas acabamos de colocar o comandinho do Jet Moto, velho. Comandinho pra média e alta. E vamos fazer um teste, cara. Colocamos o comando, deu tudo certo. Deixei ali na oficina dos meninos lá, da Maísa. É o seguinte, rapaziada, deixa eu explicar umas coisas antes, mano. Essa moto aqui, ela tá original, motor original. Eu coloquei agora o comando do Jet, de média e alta. Relação tá 17:43. Tá com o pião, com o CD alongado. E vamos fazer o teste, mano. Coloquei o GPS, tá aparecendo aí no canto da tela a velocidade de painel daquele speedometer. E vamos ver como ela se comporta, mano. De peito aberto primeiro. Beleza, quarta marcha. Bora. Vamos ver como ela vai se comportar. Baixar um pouquinho. Quinta marcha. Bora lá. Senta dois, aí comando Jet Motos, rapaziada. O painel tá marcando errado, mas eu vou deixar aí do lado a velocidade daquele speedometer pra nós ver como que é, mano. Fala pra vocês que no momento eu não tô sentindo tanta diferença da moto. Parece que tá diferente nem nada. Mas vamos ver depois, velho. Tá indo. É que tá muito vento também, rapaziada. Muito. Esse pneu também não tá calibrado. É que nem eu disse, rapaziada. É um teste assim, mais ou menos. Acabei de colocar o comando e marcha, mano. Escape esportivo. É, falar pra vocês, mano. Assim, de começo eu não senti tanta diferença. Bem a real mesmo, não senti tanta diferença assim não. É... não sei se o motor também... às vezes não tá tão aquecido. É, a bicha tá subindo, hein. Tá subindo, velho. Ela tá com bem mais força, mano. Interessante, mano. Interessante. E, rapaziada, é bem na correria isso daqui, velho. Eu não devia nem estar andando com a moto. Que deu uns B.O. que fui parado pela polícia. Eu tenho que apresentar no batalhão ela, mas... os caras colocou o comando, eu peguei a moto só pra testar mesmo, velho. Ó, a moto fica forte, hein, velho. Você tá doido, mano. Agora na volta acho que eu vou voltar deitado. Ó, você tá doido, velho. Moto tá andando bem. Bora. Deitado, vamos ver. Tá, já tá na quinta marcha. Bora. Caraca, velho. Você tá doido, mano. Tô sentindo a moto bem mais forte, velho. Falar bem a real pra vocês, mano. Sentindo a moto muito forte, velho. Ó. Esse GPS aqui que tá aparecendo na tela de vocês, que é o mesmo que eu tô segurando aqui, ele mostra a velocidade... como seria a velocidade de painel, velho.
E olha que interessante, velho. 119. 125. 130. Muito fácil, velho. Muito fácil. Você tá doido, mano. Comandinho do jet, velho. Cara, que sensacional, velho. Só tirou e colocou. Tirou o antigo comando, colocou o novo e, mano, que da hora, velho. E a moto montando bem, ó. 123. Lembrando que a moto ela não tá tão reguladinha, rapaziada. Ela tá com o pneu murcho, tá ligado? A corrente não tá tão lubrificada. Mas sim, já é um teste pra ter uma noção, velho, de como que a moto se comporta, mano. Você tá doido, velho. Teste rápido aí. Você é louco, velho. Fica muito forte, mano. Muito forte mesmo, velho. Nossa senhora.